Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. A jovem Croft é mais ativa e menos racional do que seu pai era. Apesar de ser muito inteligente, ela é menos focada no significado e na história dos artefatos que procura e mais propensa a assumir riscos. Sem filhos ou família, ela está livre para perseguir seus alvos, quase ao ponto da obsessão.
Embora isso possa fazê-la parecer impulsiva ou imprevisível às vezes, acreditamos que seu ímpeto e o equilíbrio de sua personalidade a tornarão fácil de ser influenciada com a promessa de desafios maiores e provavelmente trará mais resultados. Qualquer informação que ela possa ter e que Richard Croft tenha omitido da Trindade seria simplesmente um bônus. Recomendamos seu recrutamento. Alguma ideia de por que estamos isolando tudo? Porque o comandante Rock mandou assegurar o perímetro. Ninguém entra ou sai. Eu sei disso, gênio. Mas sabe por quê? Os que sabem ganham mais do que eu. Quando a equipe de reconhecimento chegar, talvez nos contem algo. Relatório de ação. Atenção, Dr. Domingues. Área de investigação. Rio Mazaruni, Guiana. 5.816587. 59.468158. Descobertas evidências de migração maia. Sob investigação subsequente, a área foi considerada um beco sem saída. Ações tomadas. Área inundada com o redirecionamento do rio. Nativos recrutados para trabalhar foram eliminados. Todos os vestígios de presença foram removidos. Outros. Levante na vila próxima. Resposta letal necessária. Área isolada e inundada. Parece natural. Uma história sobre aumento do nível dos rios sul-americanos devido à mudança climática foi plantada na mídia. Comandante Rock, conseguiram isolar tudo? Quase lá. Todos os pontos de acesso estão cobertos e a maior parte das barreiras estão prontas. Quase lá não é o bastante. Assegurem o perímetro e se certifiquem de que está totalmente isolado. Sim, senhor. Se me permite, senhor, o que está acontecendo? A equipe de reconhecimento está a caminho. Desligo. Alguma indicação? Antes de perdermos contato.
Seria bom me avisar antes de sair. Tô com um pressentimento ruim. Matem tudo que se mexer. Ali, talvez. Aqui é o comandante Rock. Conseguiram isolar tudo? Quase lá. Todos os pontos de acesso estão cobertos e a maior parte das barreiras estão prontas. Quase lá não é o bastante. Assegurem o perímetro e se certifiquem de que está totalmente isolado. Sim, senhor. Se me permite, senhor, o que está acontecendo? A equipe de reconhecimento está a caminho. Desligo. Não sejamos negativos. Talvez esteja tudo bem. Talvez ele esteja mijando. Tem algo suspeito aqui. Vasculhem a área, de cima a baixo. É ali, talvez. Estamos sofrendo perda! Não deve estar longe. Formação de diamante. Tá legal, vamos. Meu Deus, eu preciso ver o que tá acontecendo. Homem abatido! Eles vão pagar. Tem alguma coisa aqui? Eita. É a Croft! Eu vejo algo, cadê a posição? É só uma. O que pode fazer? Conseguiram isolar. Quase lá. Todos os pontos de acesso estão cobertos e a maior parte das barreiras estão prontas. Quase lá não é o bastante. Assegurem o perímetro e se certifiquem de que está totalmente isolado. Sim, senhor. Se me permite, senhor, o que está acontecendo? A equipe de reconhecimento está a caminho. Desligo. Não sejamos negativos. Talvez esteja tudo bem. Não entendo como isso pode ter acontecido. Preguiçoso da porra. Agora eu tenho que fazer tudo. Tô com um pressentimento ruim. Espalhem-se. Armas em punho. Preciso procurar ali.
Certo, o perímetro está isolado. Tudo que temos que fazer é esperar a equipe de reconhecimento. Não sou estranho para você? Tinha um problema lá embaixo, mas estamos nos preparando para uma ameaça aqui em cima. Parece o padrão. Se tem algo errado, nos precavemos para qualquer coisa. A gente também já cercou o tempo. Sei lá, cara. Sinto que saímos de um alerta laranja numa área conhecida para um alerta vermelho no lugar todo. A gente está exagerando na reação desde aquela tempestade. Roubar sepulturas. A vovó diria que tivemos o que merecíamos. Odeio esse lugar. Parece uma cidade fantasma. Certo, o perímetro está isolado. Tudo que temos que fazer é esperar a equipe de reconhecimento. Não sou estranho para você? Tinha um problema lá embaixo, mas estamos nos preparando para uma ameaça aqui em cima. Parece o padrão. Se tem algo errado, nos precavemos para qualquer coisa. A gente também já cercou o templo. Sei lá, cara. Sinto que saímos de um alerta laranja numa área conhecida para um alerta vermelho no lugar todo. A gente está exagerando na reação desde aquela tempestade. Roubar sepulturas. A vovó diria que tivemos o que merecíamos. Eles eram bons homens. São. Eles são bons homens. A parede caiu. Eles desceram demais. Tem várias explicações para perder o contato. O que acha que rolou lá embaixo? Estamos assegurando o lugar. Alguém acha que foram atacados. Pelo quê? Não tem nada lá embaixo. Tem certeza? Estávamos em busca de algo. Talvez tenham encontrado e não era o que pensávamos. Odeio esse lugar. Parece uma cidade fantasma. Mas que droga! Eles eram bons homens. São. Eles são bons homens. Jonah, o comandante Rock está aqui no Peru. Ele mandou a Trindade isolar uma área de escavação debaixo de um poço de petróleo. Você vai conferir? É, vou ver o que encontraram. Rock estava lá em Cozumel quando Domingues pegou o punhal. Eles devem ter descoberto uma maneira de entrar na cidade oculta.
Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Teve um massacre aqui. O que aconteceu?
Atenção, Dr. Domingues. Possível entrada para o templo fora de Kuakiaku localizada. Equipamento de escavação a caminho. Da morte à vida, da lua nova à lua cheia, esse templo serve como um guardião da caixa prateada. Jonah, consegui entrar no templo. Acho que encontramos algo aqui também. Uns números. Vou limpar.
Os números nos pilares parecem ser a primeira parte de datas. Ischel à esquerda, Shakshel à direita. Coisa por trás disso. Thank you.
as datas aqui. E Shell, acho que vi a data à esquerda em algum lugar. Thank you.
último número do pilar à esquerda deve ser um zero. Jonah, qual é o número final de Shakshel? Uma linha inclinada com dois pontos em cima. 7, eu acho. Obrigada. Suicídio não era considerado um tabu pelos maias. Na verdade, era considerado uma alternativa honorável a viver. Por causa disso, ao cometer suicídio, você poderia contornar o submundo e seguir direto para o paraíso, onde outras mortes nobres incluíam os sacrificados, aqueles que morreram em batalha ou no parto e aqueles que morreram praticando esportes. A companhia do suicida em sua jornada ao paraíso seria essa deusa, Ishtab, também chamada de Mulher da Corda. Ela era a deusa dos suicidas, especialmente daqueles que se enforcavam e se manifestava como um corpo deteriorado pendurado em uma forca. Blan é a palavra maia para jaguar. Os maias idolatravam os jaguares por sua beleza majestosa e graça arisca. As aldeias tinham 4 acantuns, ídolos que eles colocavam aos 4 cantos delas. À noite, 5 balãs, espíritos jaguares guardiões, apareciam na aldeia. 4 deles se posicionavam cada um ao lado de um acantum, enquanto o quinto, um deles, coordenava os trabalhos de proteção contra os demônios e espíritos malignos.
Jonah. Ei, Lara. É a Abby. Oh, oi, Abby. Achei um mural. Parece mostrar um tipo de jornada. Entrando pela boca do jaguar, segue a serpente até o olho de prata. No caminho tem uma aranha e uma águia que sobe em direção a um templo. Certo, eu não entendi a maior parte disso. Mas a boca do jaguar é por aqui atrás. Sério? Sério. Escultura de gato, dentes grandes. Ah, aqui, ele voltou. Lara, você tá bem? É, vou voltar. Ótimo. Acho que você vai gostar disso. Esse é o caminho para a cidade oculta. Parece descrever uma série de provações. Entrar pela boca de um jaguar, uma aranha e um pássaro que acende em direção a um templo, guiando a serpente com um olho de prata. Esse é o caminho para a cidade oculta. Parece descrever uma série de provações. Entrar pela boca de um jaguar, uma aranha e um pássaro que acende em direção a um templo, guiando a uma serpente com um olho de prata. Isso descreve alguma coisa perto daqui. Dois guardiões têm presas. Dois guardiões têm pés. O guardião tem ambos para me proteger melhor. Interessante.
Um esboço simples de um templo que ergue-se no meio de uma cidade. Se eu semicerrar os olhos, parece um pouco como uma cobra. Isso é ótimo.
Caramba! Não faça isso. Desculpa. Mais alguém sobreviveu? Não tenho a mínima ideia. Acampamento, aqui é a equipe Omicron. Caímos numa emboscada. Acampamento, responda! Alguma coisa? Silêncio, preciso ouvir. Anda, vamos. Acampamento, solicitando reforços imediatamente. Espero que não sejamos os únicos sobreviventes. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Acampamento solicitando reforços imediatamente. Espero que não sejamos os únicos sobreviventes. Tá, vamos. Merda! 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 Acampamento solicitando reforços imediatamente. Isso foi escrito por um explorador em meados do século XX que estava procurando por uma cidade perdida. Ele descobriu um pequeno posto comercial perto do acampamento, gerenciado por uma mulher chamada Kama. Ele perguntou a ela se ela sabia de alguma história antiga que pudesse ajudá-la a encontrar a cidade perdida. Quando escreveu isto, o explorador estava prestes a morrer e convencido de que a mulher havia enganado a expedição deliberadamente. Ainda não consigo... Deus do céu! Elas estão aqui! Você não vai me pegar! O que eles estão com tanto medo?
Merda! Perdi o próximo acidente. Atenção, Dr. Domingues. Acampamento montado próximo à fábrica de petróleo abandonado fora da vila. Mapeamento da área em andamento. Contato realizado com os aldeões. Nenhum deles sabe do lobo solitário. Um grupo pequeno se separou do acampamento. Levaram suprimento para 2 semanas. Sugerir a erradicação deles após a conclusão da operação. Nenhum sinal da Croft. Indícios de um acidente de avião a 10 quilômetros da vila. Acho que tivemos sorte. Importante. Um aldeão sugeriu nos certificarmos que uma tal de Abby Ortiz não se interesse por nossas atividades. Nome enviado ao quartel-general. Teremos o dossiê em breve. Estamos pesquisando possibilidades e planos de contingência. Tô avisando! Fique longe de mim, caralho! Calma, se acalma. Pode nos contar o que aconteceu? Tudo que eu vi foram garras, presas. Isso ajuda muito. Ei, um pouco de consideração, pode ser? Eles nos atacaram só gritando ossos. Acabou, você tá a salvo. Ainda consigo ver elas. Tá melhor agora? A gente já era. Tudo certo, tá tudo bem. Esse não é o nosso lugar. Tudo acabou. Cheio. Você não tá posso salvo. Carregar mais nada. Ainda consigo ver elas. Tá melhor agora? Estão por toda parte. Acabou. Você tá a salvo.
Deus! Tudo certo, tá tudo bem. Estão por toda a parte. Tá melhor agora? Deus! Acabou. Você tá salvo. Os reforços estão a caminho. Pra trás! Eu tô avisando! Fique longe de mim, caralho! Calma. Pode nos contar o que aconteceu? Tudo que eu vi foram garras, presas. Isso ajuda muito. Ei, um pouco de consideração, pode ser? Eles nos atacaram só gritando ossos. Acabou. Você tá a salvo. Esse não é o nosso lugar. Tudo certo. Tá tudo bem. Deus! Acabou. Você tá a salvo. Esse não é o nosso lugar. Tudo certo, tá tudo bem. Estão por toda a parte. Tá melhor agora? Ainda consigo ver elas. Tudo certo, tá tudo bem. O que está acontecendo? Ah, merda. Melhor averiguar. Aham. Você, avance. Mostre o caminho. Pode ser ali. Nada. Viu alguma coisa? Entendido. Fiquem prontos. A área tá vazia. O que foi? Vamos combater! Invasor eliminado. Confirmado. Calma, se acalma. Pode nos contar o que aconteceu? Tudo que eu vi foram garras, presas. Isso ajuda muito. Ei, um pouco de consideração, pode ser? Eles nos atacaram só gritando ossos. Acabou, você tá a salvo. Ainda consigo ver elas. Eu não fui treinado para isso. Esse não é o nosso lugar. Tudo certo, tá tudo bem.
Equipe Beta, os reforços estão a caminho. Pra trás! Eu tô avisando! Fique longe de mim, caralho! Calma, se acalma. Pode nos contar o que aconteceu? Tudo que eu vi foram garras, presas. Isso ajuda muito. Ei, um pouco de consideração, pode ser? Eles nos atacaram só gritando ossos. Acabou. Você tá a salvo. Estão por toda a parte. Tá melhor agora? Esse não é o nosso lugar. Tudo certo. Tá tudo bem. Deus! Acabou. Você tá a salvo. A gente já era. A gente já era. Tá melhor agora? Estão... Tudo certo. Tá tudo bem. Esperem. Aguardem ordens. Ah, o delícia. Espalhem-se. Fiquem de olhos abertos. Junto a Calma, se acalma. Pode nos contar o que aconteceu? Tudo que eu vi foram garras, presas. Isso ajuda muito. Ei, um pouco de consideração, pode ser? Eles nos atacaram. Só... Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Acabou. Você tá salvo. Deus! Ele enlouqueceu! Esse não é o nosso lugar. Tudo certo. Ainda consigo ver elas. Acabou. Você tá a salvo. Esse não é o nosso lugar. Tudo certo. Tá tudo bem. Só precisamos esperar até os reforços chegarem. Mas que porra é essa? Deus, preciso ver o que está acontecendo. Matem tudo o que se mexer. Tudo certo por enquanto. Thank you.
Você sabe que não tem chance nenhuma. Não é verdade. Então calma. Se eu tiver que procurar, eu vou morrer ainda mais. Que a voz da diversão, eles vieram. Impossível. Não posso levar mais nada. Thank you.
Meu Deus, cadáveres por toda parte. As criaturas os mataram. Mas por quê? Jonah, Abby. Ei, Lara. Eu vi uma coisa. A Trindade está sendo caçada por alguma criatura. O quê? Sibilava e se movia muito rápido. Lara, tá parecendo a lenda do Pistaco. Tá brincando com a gente? Não, eu sei o que vi. Você tá segura? É, eu já tô voltando. Relatório e descobertas da equipe de busca, Divisão das Américas do Sul e Central. Atenção, Dr. Domingues. México. Cozumel, Templo de Xaxéu descoberto. Local fechado e vestígios removidos. Brasil. Região de Itishimitari, sem pistas. Local fechado e vestígios removidos. Equipe partiu para a Trincheira Bacajá. Região Munduruku. Investigação inconclusiva. Problemas com o governo. Sugerimos fechar o local. Aguardamos ordens. Região de Trincheira Bacajá. Progresso feito com as tribos locais. Investigação em andamento. Peru. Kuakiaku, templo descoberto. Pesquisa em andamento. Não tem espaço suficiente para isso. Thank you.
Um dragão Inca deve representar Pachamama, a deusa da maternidade, da terra e do tempo. Ela regia sobre a fertilidade, a colheita e o plantio. Seu corpo era as montanhas, e ela também era a causa de terremotos. As pessoas costumavam fazer peças de roupa em miniatura, com desenhos extremamente intricados, somente para queimá-las em homenagem a ela. Isso deve explicar as marcas chamuscadas no chão. E essas manchas marrons devem ser sangue de lhama, outro tipo de sacrifício bem popular. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Eu não entendo. É quase como um crioulo. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Thank you.
Não tenho espaço suficiente para isso.